Você sabe que eu ouvi de boas línguas, ótimas línguas, que talvez a gente possa ter você no governo. Não sei se é verdade, entendeu? Não precisamos falar disso agora, mas eu quero saber de você o que que você acredita que esse governo que vai entrar em 2023 precisa colocar em pauta para que a população negra realmente alcance, ganho, se desenvolva como a gente espera e como a gente luta para que seja. Bom, eu acho que, bom, primeiro, é preciso dizer que esse novo governo ele nasce de uma vitória que não foi pouca coisa. Apesar da diferença muito pouca na votação, o que aconteceu foi que, de alguma forma, o povo brasileiro e todas as reivindicações feitas pelo povo, para o povo, conseguiram, de alguma maneira, superar uma máquina de destruição. E como eu disse, não foi pouca coisa o que aconteceu no dia 30 de outubro. Dito isso, acho que o Brasil tem alguns desafios que tem que enfrentar. O primeiro e mais urgente deles é, de fato, impedir que o que aconteceu nos últimos anos aconteça novamente. É um processo que eu estou chamando um processo de. Um processo equivalente àquilo que foi feito na Alemanha pós-Segunda Guerra, um processo de desnazificar a sociedade brasileira. E coisas como essa só acontecem se problemas que são históricos, eles se repetem e eles voltam sempre a nos assombrar. Então, acho que são três problemas. O primeiro deles é a desigualdade, a pobreza e a miséria que assola o Brasil em todos os momentos da sua história. O segundo deles é a aversão que o Brasil tem à participação popular, que é a falta de democracia, de participação política efetiva do povo. E o terceiro, né, e último deles, que nos afeta diretamente, é o racismo. Então, eu acho que esses três pontos eles vão ser fundamentais nas políticas que vão ser e que devem ser implementadas pelo próximo governo. Mas a primeira coisa é, nós temos 33 milhões de pessoas passando fome no Brasil, 120 milhões de pessoas em situação de insegurança alimentar, milhões de pessoas desempregadas. Então, acho que esse aqui é o ponto fundamental, é cuidar disso, porque a gente precisa estar vivo para continuar lutando. Precisa, né? E Dulce, a gente está aqui festejando, mas a gente, na nossa celebração, a gente também precisa lembrar o que que é que faz com que a gente tenha uma população negra que sofra como sofre hoje aqui no Brasil. Em vez de só falar de festa, como é que a gente também pode falar de avanços? Primeiro, o Estado brasileiro tem que entender que foi salvo, salvo pela lealdade da população pobre brasileira, da população negra, da população indígena. E é preciso entender que essa população não estava interessada só num Bolsa Família, num auxílio específico, mas em condições de vida. É uma população que sabe que há necessidade de se construir condições de bem viver. E outra coisa, uma população que sempre esteve à mercê do poder desses grupos nazifascistas que fizeram o que andam fazendo com o Estado brasileiro. Porque são esses grupos que eliminam nossos filhos, que enlouquecem as mulheres, que poluem os rios, que derrubam as matas e que articulam a rede do narcotráfico para nos eliminar como coletivos. Então, o povo negro é parte do povo que precisa ser não só ouvido, como considerado nas políticas públicas. Há uma questão estratégica no Brasil. Muito As estratégica. políticas públicas precisam ser distributivas. Outra coisa, o governo precisa entender que é um governo branco, de homens de uma meia-idade para a frente, e que não basta ser um governo comprometido com esse povo. É um governo que precisa incluir esse povo na gestão, inclusive na gestão local. Porque são só os processos participativos que vão livrar as pessoas, inclusive, desse atraso que acabou levando. Nós pegamos pessoas, grande parte da classe média, não se vê como classe trabalhadora, não se vê como massacrada, inclusive, Não, por se essas distancia. desigualdades, não é? Então, só governos eficientes, com políticas participativas transparentes, que sejam absolutamente éticos e impecáveis em termos de não admitir corrupção, só esses governos
É, esse tipo de governo é o governo que poderá criar mudanças e criar inclusão. E nessa participação é de todos, e é a participação da Dulce, do Silvio. E é como diz, tem uma frase da Sueli Carneiro que eu gosto muito, que a Sueli falou há 20 anos atrás, numa palestra do Instituto Ethos, que nós, população negra, a gente quer utilizar a nossa incrível capacidade de resistência no desenvolvimento político, econômico e social desse país. É isso aí. Grandes quadros. Temos muitos.